Bem-vindos ao canal Chinelos Nise, o melhor do artesanato em seus pés. Deixe um like. Olá meninas, bem-vindo ao canal Chinelos Nise, o melhor do artesanato em seus pés. Hoje meninas, vou ensinar a fazer essa sandalinha aqui, olha, super simplesinha, facinha de fazer, tá? Foi a pedido da Evanir, que pediu no WhatsApp, pra mim tá fazendo ela. Ela tem uma encomenda. Espero que vocês gostem o tanto quanto ela, tá? Dessa videoaula. Então, vamos lá. Eu vou usar um chinelo dessa, da corrinha curta. Mas pode ser slim, pode ser top. Pode ser o chinelo que vocês tiverem aí, tá? A ideia só é o passo a passo mesmo dos penduradinhos do chinelo. Vou usar a pérola número 8 para fazer o calcanhar. Vou usar a pérola número 3 branca e pitanga, ó. Tô usando pitanga branca, ó, as pitanguinhas para pôr nos penduradinhos. Vou usar a pérola caramelo número 4 também para pôr nos penduradinhos, tá? Vou usar o nylon 35 e o 40 para me fazer o calcanhar, o alicate, tesoura, né, para estar costurando. E vou usar dois tamanhos de agulha. Vou usar uma maior para usar o nylon 40 para fazer o calcanhar e uma menorzinha para fazer as traminhas em cima. E tá costurando o chinelo, tá? Então, vamos lá. Primeiro, eu vou começar ensinando a fazer o calcanhar, tá? Esse calcanhar, ó, eu costurei com... Eu cortei com a frisadora, que eu tenho a frisadora. Costurei, ó, aqui dentro a trama. E depois eu tampo com a rebarbinha que saiu daqui. Fica super perfeita a costura, tá? Mas quem tiver estilete, pode fazer o corte com estilete ou com uma faquinha bem pontiaguda, tá? Ou quem quiser costurar aqui pelo lado, como muita gente gosta, cada um costura do jeito que acha que nas suas possibilidades aí, entendeu? Então, vou pôr uma pérola no nylon e vou dar um nó. Ó, meninas, coloquei uma pérola, dei um nó, pérola número 8, escondi um nó dentro da pérola número 8. Quem quiser fazer com a 6, dá certo também, tá? Mas eu tô fazendo com a 8, devido à foto que a Evanir me mandou, é feito com a 8 esse modelo, tá? Então, coloquei uma pérola número 8, tô usando nylon 40. Aí, vou passar aqui, ó, minha agulha aqui. É que eu faço até com agulha, gente, calcanhar. Há muitos anos atrás, eu fazia só com o dedo, né? Só com nylon, né? Agora, eu tô usando a agulha, tá? E lembrando, quem já gostar dos meus vídeos aí, deixa o like, compartilha, comenta. Assistam o vídeo, gente, até o fim, por favor. Ajuda muito com o canal assistir o vídeo até o fim, tá? Interagir com o canal. Ó, vou colocar outra 8. Vou colocar o total de 18 pérolas fazendo só assim, ó. Só com a 8, tá? Ó. Vou entrelaçando uma a uma. Uma a uma. Vou fazer o total de 18. De 18 pérolas, ó. Meu nylon tá saindo aqui, ó. Passo aqui. Sempre apertando bem. Sempre entre uma e outra, ó. Sempre dá uma ajustadinha. Às vezes eu tô fazendo vídeo aqui correndo. Vocês pensam que tá trouxa, mas... Não, sempre tô dando uma apertadinha, tá? Ó, meu nylon tá saindo aqui, entrelaça ao contrário, ó. Sempre uma a uma. Aqui, fazer uma minhoquinha, um total de 18. Ó, tá saindo aqui meu nylon. Eu volto aqui, ó, nessa daqui, que é pra pôr outra pérola. E fazendo a minha minhoquinha aqui de pérolas número 8, ó. Tá vendo? Fazer o total de 18. Tem que ter o total de 18 pérolas nessa base. Aqui é pra numeração 35, 36... Mas serve também para 37, 38, essa mesma quantidade, tá? 33, 34, é que tem gente que gosta que abraça bem o calcanhar, tem gente que só gosta uma pontinha atrás, né? Eu gosto que abraça bem o calcanhar, então por isso que eu faço bem larguinha assim a base do calcanhar, tá? Ó, então vou pondo uma a uma, ó, meu fio tá saindo aqui. Eu entrelaço ao contrário, ó, puxo, e assim fazendo até o final, viu, Evanir? Espero que te ajude aí com a sua encomenda, tá? Espero que você goste da videoaula, seja bem esclarecedora aqui pra você. Ó, venho com nylon nessa daqui, tá saindo sempre nessa que eu acabei de pôr, eu sempre subo uma, ó, vou fazer só mais essa, ó, coloco uma pérola número 8 ou a 6, ó, entrelaço aqui, tá, ó, e puxei. Aí, meu nylon sempre sai nessa que eu acabei de pôr, né, ó, tá vendo? Daí, eu venho pra essa da ponta. Só isso, gente, ó. Ó, venho pra essa da ponta,
Faço um total de 18 minhoquinhas, já vim mostrar pra vocês. Ó, meninas, eu fiz o total de 15. Eu falei 18, mas eu fui medir no chinelo, faço total de 15, tá? Assim, quando vocês tiverem dúvida na base, em qualquer trabalho que vocês for fazer, ó, dá uma medidinha no chinelo antes, ó. Esse aqui é um 35, 36, ó. Vai pegar daqui e aqui, vai abraçar bem o calcanhar. Tem gente que gosta menos, só um pedacinho aqui embaixo, faz menos, tá bom? E assim por diante. Esse tamanho serve 35, 36, 37, 38, 39, 40, tá bom? Agora vamos começar a subir o calcanhar. Eu vou ensinar umas duas fileiras e vou ter que adiantar o vídeo para não ficar muito comprido. Mas até o final, eu termino aqui meu calcanhar com 5 pérolas. Aqui no final que vai diminuindo, né? Aqui tá com 15, vou diminuindo até chegar com 5 aqui no final e eu não diminuí mais. Então, toda viradinha, ó, meu anel tá saindo aqui. Eu vou colocar 2 pérolas número 8 na agulha. Puxo. Aí, aqui, ó, tem esse primeiro, não sei se vocês estão conseguindo ver. Tem uma primeira argolinha aqui de nylon na segunda, ó. Enfio minha agulha na segunda argolinha, ó, de baixo pra cima. Puxo, ó. E agora aqui de cima, que minha agulha tá aqui em cima, eu passo por dentro dessa última pérola que eu pus. Eu não pus 2 na segunda, tá? Puxo, sempre apertando bem, tá? Agora até o final, pegando todos esses meinhos, ó, desses nylon, todos. Sem deixar passar nenhum despercebido. Eu ponho uma pérola, 8 na agulha. Passo aqui, ó, de baixo pra cima, nesse meio aqui do nylon, ó. É nesse espaço vago aqui do nylon onde eu tô passando, ó, a minha agulha. De baixo pra cima, puxo. Agora aqui na frente, né, dessa argolinha, eu passo a minha agulha de volta dentro da mesma pérola que eu acabei de colocar. Pra sair pra fora. E puxo. Pra quem não sabe fazer calcanhar, ou lacinho, tudo esse mesmo passo a passo aqui, ó. Coloco uma pérola, passo de baixo, no meio, nesse entre meio aqui, ó, entre uma pérola e outra no nylon aqui, ó, de baixo pra cima. Agora em cima, a minha linha em cima, eu já passo de volta dentro da mesma pérola que eu acabei de colocar. E aperto, puxo, sempre tô puxando. Mais uma pérola número 8, passo aqui, ó, nesse vago aqui, ó, entre uma pérola e outra, ó, de baixo pra cima. Puxo das costas para frente, né? Entro aqui na frente dentro da mesma pérola que eu acabei de passar, mas por cima desse meio do nylon aqui, tá? Ó, passo e puxo para fora. Puxei e assim eu vou fazendo até o final. Vou fazer mais uma e vou fazendo até aqui o fim. Já vem mostrar a viradinha. E é assim, ó. Comecei com 15 pérolas número 8. Essa segunda fileira tem que ter 14. A próxima 13, a outra 12, a outra 11, a outra 10 pérolas, depois 9, 8, 7, 6 e termina com 5. Vai decrescente, né? Do maior pro menor, tá? Ó, coloquei uma pérola, puxei, ó, e passo a minha agulha dentro da pérola número 8 pra fora. E assim eu vou fazendo sucessivamente, tá? É do maior pro menor, tá? Então tem 15 e tem que ir afinando até ter 5. Vou fazer essa fileira, já vem mostrar a viradinha, depois eu adianto um pouco o vídeo. Aqui, meninas, já terminei essa fileira, ó, como eu falei, a de baixo tem 15, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora, a segunda, né, tem que ter 14, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Agora, a próxima, a gente vira a manta, né, ó. Até aqui no final, ó, eu passo no último... Entre meio aqui, tá? Ó, no último. Eu viro a manta. Toda viradinha vai ser 2 pérolas. E sempre no pulo só um entre meio aqui. Porque eu tô diminuindo. Se eu tivesse aumentando, eu não pularia nenhum. Colocaria 2 pérolas e colocaria nesse pra aumentar. Então, como eu tô diminuindo, ó. Eu coloco sempre. Toda viradinha vai ser assim, ó. Independente se for laço, se for calcanhar, tá? Ó, coloco 2 pérolas número 8 no fio, ou número 6, a que vocês estiverem fazendo. Pulo esse primeiro entre meio aqui, ó. Uso o segundo. Ó, o segundo que eu tô usando, tá? Ó, passo minha agulha com nylon.
e subo na segunda pérola, né, que eu acabei de pôr agora, tá? E vou dando sequência aqui, gente, ó. Essa segunda, essa terceira fileira já tem que ter 13, né, pérolas, número 8 na fileira, pois a outra 12 e assim sucessivamente, ó. Coloquei uma pérola número 8, passo nesse meio aqui, ó, minha agulha, e volto a minha linha com a minha agulha dentro dessa pérola que eu acabei de colocar, ó, número 8 pra fora, sempre pra fora. Puxo, sempre vou apertando aí, ó, é rapidinho, mas até que falando com vocês eu faço brincando isso aqui, mas é porque o vídeo não fica comprido, né? Vocês também fazem aí, de boa, ó. Pus uma pérola, tô passando aqui nesse próximo entre meio, sem pular nenhum, pra não dar erro, tá? Todos, tem que respeitar todos, ó, todos entre meio daqui, ó, todos meio entre uma pérola e outra, tem que passar em todos até aqui, ó, no último aqui, tá, ó, sem perder nenhum. Pus a pérola, passei pra frente, ó, meu nylon, e volto na pérola aqui, ó, pra fora. Isso eu vou fazendo até dar... Até chegar no meio, eu já vim mostrar como tá pra vocês, depois eu vim mostrar o final. Olha aí, menina, já fiz um bom pedaço, ó. Já tô aqui no meio, ó, já tem só 3, 4, 5, 6, 7. Ó, comecei com 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Agora eu faço mais duas, que tem que ter 6 e 5, né? Tá vendo como já tá ficando? Ela fica assim meio encanoadinha, tá? Que é bom que ela já vai pegando até o formato já, ó. De costurar no chinelo, tá? Vou fazer mais duas fileiras e venho mostrar aqui pra vocês, tá bom? Ó, meninas, cheguei na última fileira aqui, como eu falei pra vocês, ó. Tô terminando com 5 pérolas. Aqui não tem direito a ver, só pode fazer assim ou assim, tá? Agora eu vou começar a fazer a tira. Acho que vou fazer a menor, porque a maior eu vou ter que pegar mais fio, porque meu fio tá curto. Vou ver aqui qual que dá pra fazer. Então, vou pôr 3 pérolas número 8, ó. Meu nylon tá saindo nessa, né? Em vez de eu dar continuidade aqui, quem quiser mais baixo, termina com 6, tá, gente? Aí vocês dê de acordo aí com o trabalho de vocês. E aqui a distância dessa tira do calcanhar aqui. Quem não quiser fazer de botadura que nem eu, faz só as argolinhas assim pra amarrar, que daí serve qualquer numeração de pé, tá? Ó, coloquei 3 pérolas número 8. Tô entrelaçando nessa da pontinha, puxo. Eu quero aproveitar o nylon que já tá aqui pra não ter muita emenda, tá? Agora eu vou andar nessa daqui, ó, que eu acabei de pôr aqui pra fora. Ó, nessa daqui que eu acabei de pôr, eu ando pra cá. Ando nessa daqui pra baixo, ó, nessa da pontinha aqui, ó, pra baixo. Puxo. Agora eu vou colocar a caramelo. Então, agora eu vou pôr uma caramelo número 4. 3 pérolas número 3. Não sei se essa minha agulha vai passar, que essa daqui é mais grossa, né? Mas deixa eu ver. 3 pérolas número 3, ó. 1, 2, 3 pérolas número 3. E mais outra caramelo número 4. Assim, ó. Tá? Puxo. Ui, passou, até que passou nesse buraquinho, passou. Agora aqui, que tá cheio de nó meu nylon, calma aí. Deixa eu ver onde que barrou aqui, ó. Isso, puxo. Puxo. Assim, ó, tá vendo, ó? Tá saindo nessa pérola aqui. Coloquei uma caramelo 3, número 3, e outra caramelo número 4. Caramelo é número 4. Ó, vou colocar 4 pérolas número 8. Vou repetindo esse passo a passo até dar um total de... Deixa eu ver de quantas. Ah, é só duas, porque esse aqui é a correinha curta. Então, faço só mais duas vezes esse aqui, ó. Coloco aqui 4 pérolas. Faço mais umas duas vezes, ó. Fiz assim, né? Coloquei 4 pérolas. Eu vou entrelaçar, ó, assim, ó. Nessa pérola... Número 8 assim, ó. Dessa forma, ó. Se tiver dúvida, vocês dão uma pausa aí, para e vejam onde tá saindo direitinho pra dar as posições certas, ó. Que tem que ficar assim, ó. Esse varalzinho aqui, ó. Tá vendo? Aqui pra baixo. Só que vai ser assim, ó. Tá?
Mas por enquanto ele fica assim para baixo, mas depois ele é assim, ó, para cima, tá? Depois eu venho outra fileirinha aqui e vocês vão entendendo por quê. Aí de novo, uma caramelo. Falar menos para dar tempo de eu fazer essa sandália. Deixa o meu like aí, compartilha, comente, curtem. Divulguei nos grupos, tá? Ó, três pérolas número 3 e duas caramelo número 4. Vocês podem fazer da cor que vocês quiserem. Meninas, aqui é só uma ideia, tá? 4 pérola 8. Uma, duas, três, quatro. 4 pérola 8. Ó, puxei. Tá vendo? Aperta, sempre aperta bem. Vou passar minha agulha aqui, ó, nessa primeira aqui pra cima, só pra entrelaçar, pra fazer o a cabecinha de Mickey aqui, a florzinha que vocês gostam. Ficando assim. Agora eu vou colocar uma caramelo. Uma caramelo. Ó, só uma caramelo, que eu quero aproveitar o restinho desse nylon, tá, meninas? Ó. Uma caramelo, só uma caramelo. Vou passar aqui dentro dessa número 8, que eu acabei de pôr. Puxo, ó, ficando assim. Coloco outra caramelo. Outra, sempre tem que ter essas caramelo, tá, ó. Vou pôr outra caramelo. Aqui, agora pra gente fazer a voltinha aqui. Outra caramelo, espera aí, eu ainda vou fazer a, acho que já o biquinho aqui, ó. Puxo, ficando assim. Vou andar meu nylon dentro dessa, contornar, ó. Tanto essa florzinha aqui. Vou andar de novo essa outra número 8 aqui. Ó, pra cá, puxo. E vou andar de novo dentro dessa caramelo que eu acabei de pôr. Puxo. Se tiver durinho, vocês usam o alicate, tá? Puxo. Aí, puxei. Aqui meu nylon já tá todo tronchinho. Passo nessa 8 aqui. Eu tenho que fazer esse caminho das índias, gente. É só pra ficar na posição que eu quero fazer. Agora eu vou pôr uma número 8. Ó, uma número 8. Vou entrelaçar aqui nessa. Opa, deixa eu ver que onde que eu tô. Ai, aqui assim. Calma aí que eu parei na pérola errada. Vou colocar essa número 8 é daqui a pouco, espera aí. Deixa eu me achar aqui primeiro. Isso. Vê se tá certo. Não, tá certo. Coloca a número 8 mesmo. E entrelaço nela mesma, ó. O nylon tá saindo ao contrário. Eu entrelaço assim, ó. Coloquei uma 8, entrelaço nessa 8. Ficando assim, né, ó. Agora eu passo meu nylon aqui dentro dessa 8 que eu acabei de colocar. Aqui eu tô fazendo o biquinho que eu gosto de abotoadura, tá, meninas? Por isso que eu tô meio confusa aqui. Agora eu vou colocar uma caramelo. Uma número 8. E outra caramelo. Na agulha. Assim, dessa forma. Puxo. O que eu vou fazer? Eu vou pular essa caramela aqui, ó. Eu pulo ela. E vou... Ai. Então, agora eu pulo essa caramela aqui, eu pulo. Essa daqui da pontinha, a última que eu pus. E volto a minha agulha dentro da número... Ó, pula caramelo. Eu volto a minha agulha só dentro da 8. E dessa caramela aqui, ó. Tá? Puxo. Eu pulo só o primeiro caramelo. Sabe por quê? É pra fazer esse biquinho aqui. Eu quero que fique esse biquinho aqui bonitinho aqui, tá? Ó, esse biquinho aqui. Por isso que eu pulo. Aí, pulei. Agora, eu volto a minha agulha aqui dentro dessa 8 aqui também, ó. Dessa daqui. Ó, volto dentro dessa 8. Assim, ó, ficando dessa forma, e volto meu nylon aqui, ó, nessa pérola número 8 aqui da florzinha, ó,
Tá vendo? Voltei dentro da 8. Mas aqui vocês dão uma ajeitadinha com a mão pra ficar direitinho assim pra frente, tá? Ó. Só dá uma ajeitadinha com a mão. Quem quiser reforçar, ó. Dá uma outra repassada aqui, ó. Não tem problema, ó. Dá mais uma repassada aqui. Pra ficar bem firme, tá? Passo aqui dentro dessa 8 de novo, só pra ir reforçando, tá? Agora, vou andar meu nylon dentro dessa caramela aqui da florzinha pra cá. Com muito cuidado pra não estourar. Devido tá passando muito nylon dentro, ó. Puxo devagarzinho. Às vezes, esses nylon fazem uns nó na hora que não é pra fazer, né? Ó, puxo. Ando dentro dessa número 8 aqui de novo. Passo nessa daqui pra cima, ó. Nesse sentido aqui pra cima. E vou colocar uma caramelo. Ah, espero que você esteja conseguindo entender aí, Evanir. Eu não tenha confundido sua cabeça aqui, não. E coloco 3 pérolas, ó. Número 3 na agulha. Mais outra caramelo. Assim, dessa forma. E vou passar aqui, ó. Dentro dessa de cá. Ó, não tá saindo nessa de cá? Eu passo na de cá. Só passar. Já vai dando a forma. Você vai ver agora. Puxa. Ai, que meu nylon deu um nó aqui. Puxa. Espera aí, deixa eu arrumar. Ó, quero mostrar pra vocês como ficou. Tá vendo? Deixa eu tirar essa nylon da frente. Ó. Ficando assim, dessa forma. Agora, de novo, vou pôr outra. É que tá meio trouxa, porque meu nylon que tá todo enlinhado, ó. Todo enlinhado. E eu não quero trocar de nylon, porque eu quero aproveitar esse pra... Pra não ter muita emenda a trama, tá? Ó, coloquei uma caramelo, número 4, e 3, número 3, e outra caramelo, número 4. E passo nessa outra aqui, ó. Da pontinha aqui da base, tá? Passo diretão, puxo. Ó, não tem segredo, tá? Ó, esse lado aqui, pode só fazer os puxadinhos aqui pra baixo. Eu vou fazer... E esse mesmo método que eu tô fazendo aqui é o que faz do outro lado. Mas eu vou fazer um pedaço do outro lado, calma. Não precisam ficar nervosas. Ó, contornar nessas duas 8, ó. Passei nessa 8 e nessa outra 8. Meu nylon tá saindo aqui. Acho que meu nylon ainda dá pra fazer mais um pouquinho aqui, ó. Vou andar só dentro dessa caramelo, número 4 aqui. Puxo. Só dentro da caramelo, tá? Ó, puxei. Agora, os penduradinhos. Tem que ser nessa parte de baixo aqui do calcanhar que tem que fazer os penduradinhos, tá? Então, vou colocar 4 pérolas, número 3, na agulha, ó. 4 pérolas. Uma caramelo. Agora, eu já começo a entrar com as pitangas, tá? Um caramelo, uma pitanga... Outra caramelo, lembrando que pode ser da cor que vocês quiserem. Quem não quiser usar pérola número 3 pode ser miçanga, tá? A numeração que vocês tiverem aí. Agora, uma pérola número 8. Outra caramelo, ó. Toda a volta vai ser assim, tá, gente? Tanto desse lado como do outro lado, ó. 4 pérolas número 3. Uma número 4, caramelo. Uma pitanga. Outra número 4, caramelo. Uma número 8 e outra número 4, caramelo. Aqui, no lugar dessas pitangas, pode ser um cristal, tá? Vocês podem estar abusando aí da criatividade. Aí, puxo, fica assim, ó. Eu volto o meu nylon dentro, pula essa número caramela, essa primeira eu pulo ela. Deixo ela aqui, ó, de escanteio. Eu volto a minha agulha dentro da 8, dentro da caramelo, dentro da pitanga e dentro da última caramelo. E essas número 4, número 3 aqui, branca, não. Volto dentro de todas essas outras que eu coloquei, ó. Puxo. Ó, ficando assim. Você sempre dá uma seguradinha aqui, ó, pra puxar o nylon, pra ficar bem apertadinho, bem firme. Ó, tá vendo como já ficou? Agora, eu coloco 4 pérolas, número 3. Ó, só 4. E volto a minha agulha dentro dessa caramelo. E dentro dessa 8. E dentro dessa outra caramelo, ó. Quem tiver agilidade, ó.
já passa dentro dessas três pérolas aqui da trama, aqui, ó. Sentido pra cá, tá? Se não, passa dentro de uma por uma, devagarzinho, tá? O efeito é o mesmo. Desculpe algum erro aqui do vídeo, tá, gente? Que tá muito calor, eu tô gravando aqui num calor medonho. Ó, ficando assim, tá vendo? Ó, penduradinho. Agora, novamente, eu coloco quatro pérolas. Número 3. Ó, uma, duas, três, quatro pérolas número 3. Uma caramelo. Aqui, ó, uma caramelo. Uma pitanga ou cristal. Outra caramelo. Uma número 8 e outra caramelo, ó. Sempre vai ser assim, tá? Ela tem que sair depois da caramelo aqui da base, ó. Meu nail tá saindo, ó, depois da caramelo aqui da base. E, ó, sempre essa quantidade, tanto desse lado como do outro lado. Puxo, ó, puxei. Eu pulo essa pitanguinha aqui, essa pérola número caramelo aqui da ponta, que é onde vai ser o biquinho. Volto só dentro da 8. Da pitanga e do caramelo. Só dentro dessas quatro aqui, ó. Tá? Essas quatro coloridas. E deixa as número 3 pra cá, tá? Assim. Puxo com a agulha. Quando vocês tiverem dúvida, vocês dão uma pausazinha aí, tá, gente? Não é difícil de fazer. E ela fica muito bonita no pé. Embora vocês achem que é trabalhosa, que tem um grau de dificuldade aqui, mas ela vale a pena. Ela fica muito linda no pé. Eu coloquei no meu pé, ficou um charme de linda. Até minha vizinha aqui amou. Vou até ver se ela compra. Ó, essas quatro pérolas. Agora eu coloco quatro pérolas. Meu nariz tá saindo aqui, ó. Depois da caramela aqui, ó. Coloco quatro pérolas número 3 na agulha. Indo dentro dessa caramelo, dessa 8 e dessa outra caramelo. Ó, quem tiver agilidade com a agulha, ó, por isso que é bom. Já passa dentro das três, ó. Entendeu? Já passa dentro das três, ó. Puxa. Aqui como meu nylon também está no final, ó. Já terminei essa... Ai, desculpa o balanço aí, gente. Porque tá duro aqui pra puxar. Porque meu nylon tá todo enrolado. Ó, tá vendo? Já fiz duas. Esse lado, gente, eu já terminei. Agora eu vou passar dentro dessa 8... Vou dar uns nozinhos aqui, vou passar dentro aqui até esconder o nó e vou vir aqui pro outro lado. Daqui do outro lado eu vou fazer um pedacinho também, já venho mostrar pra vocês. Ó, meninas, já tô vindo aqui pro outro lado, vou fazer assim, ó, essa mantinha aqui não tem direito nem avesso. É a mesma coisa que eu fiz ali. Eu vou fazer um pedaço aqui, vou adiantar um pouco, né, e venho mostrar mais um pouco pra vocês, ó. Vou colocar três pérolas. Coloquei um outro fio aqui, ó. Dei um nó, escondi o nó dentro da pérola. Vou entrelaçar nessa ponta aqui, ó. Espero que você esteja entendendo aí, Ivani. Não é difícil, tá, fia? É facinho de fazer, porque às vezes a gente gravando parece que tá confuso, mas não tá não, ó. Tá vendo? Já fez uma florzinha. Vou andar meu nylon. Eu tô usando já a agulha mais fina, pra não tá tremendo tanto, tá? E o nylon 35 eu tô usando aqui desse lado de cá. Ó, andei nessa pérola aqui, minha agulha. Vou andar nessa de cá. E vou fazer esse passo a passo que eu vou fazer aqui, eu vou mostrar pra vocês.